Fala, baixista, beleza? Bem-vindo ao episódio 4 da série de vídeo Elixir nos Grooves. Hoje vou falar sobre timbres. Então, revisando, falamos no episódio 1 sobre ouvir o contexto, no episódio 2 sobre definir um ritmo, no episódio 3 falamos sobre notas e suas variações e hoje eu vou falar sobre timbres no seu instrumento para realçar aquele contexto musical que você está inserido. Então, eu vou começar com uma levada pop, né, que é a nossa levada da trilha 1. Ah, falando em trilha, você pode baixar também as 4 trilhas que estamos usando aqui no vídeo, no site, no link que está aparecendo aqui no vídeo, ok? Corre lá, baixa a trilha para você poder estudar junto. Bom, na levada pop, eu vou usar o baixo bem equilibrado. O que seria bem equilibrado? Ele quase na posição flat em relação a graves e agudos, e os dois captadores abertos. Então, eu falo que é equilibrado porque é o timbre que você usa na maioria das situações. Ouça como fica. Então, aqui ele encaixa certinho, ele faz a função como deveria fazer. Obviamente que você poderia, nessa mesma levada, testar outras levadas, colocar um pouquinho mais de agudo no seu instrumento. Então, ele vai definir mais, né? Aqui eu coloquei o agudo, o baixo pintou. Lógico que eu coloquei em exagero para você notar a diferença. Você poderia ir temperando aos poucos com cuidado, ok? Bom, agora eu vou pegar aquele groove de hip hop e vou criar uma outra onda nele. Até então eu tinha tocado mais a onda do hip hop. Agora eu vou misturar, junto com o hip hop, uma levada meio dub, né? Meio reggae. Veja como fica. Mas antes eu vou colocar mais grave no meu instrumento e tirar agudo. Então, soou um baixo mais fechadão, quase como se fosse um synth, né? Então, e para ajudar esse timbre fechado, que eu coloquei grave, tirei agudo, eu toquei com o palm mute, que é você abafando as cordas, né? Ele fica mais fechadão, né? Ele perde esse barulho da corda. Então ele fica... Então, é uma dica... Também, se você quiser trabalhar com timbres mais fechados, você utilizar essa técnica para você não deixar nenhum agudo sobrando. Legal? Agora, vamos sacar uma levada mais aberta, né? No funk, usando o slap. Bom, o slap, por natureza, já tem um som mais estalado, mas se você realçar com um pouquinho de agudo, ele vai ficar mais presente ainda. Bora lá! Thank you.
Então, aqui eu coloquei um pouquinho de agudo. Se eu fechasse o agudo, não daria o efeito. Mata o som, então é legal você definiu a técnica, você escolhe o melhor timbre para ajudar a empurrar essa técnica, legal? Agora, na levada de rock, eu vou fazer um recurso interessante, que é usar só o captador do braço, dando aquela onda do precision, né? Aquela onda mais rock, né? Mais anos 70. Então, coloquei braço, vou deixar a princípio flat. Colocar um pouquinho de grave. Ouça como fica. Observe que ele ficou mais áspero, né? É legal você, ao pegar o seu instrumento, você primeiramente entender como é que ele funciona e quais são as principais combinações de timbres, e aí você consegue encaixar naquele contexto musical. Obviamente que você pode depois ajudar a configurar esse timbre com pedais, mas eu sempre aconselho meus alunos, primeiramente, a conhecer o seu instrumento, sacar as possibilidades, depois testar as técnicas, né? Lugar de tocar no baixo, isso influencia o timbre, para depois, no terceiro momento, você escolher os pedais, ok? Se você seguir essa sequência, você vai conseguir extrair o melhor do seu instrumento, o melhor da sua técnica, né? O jeito de tocar, e, obviamente, você vai chegar com os pedais, com isso resolvido, o resultado final vai ser muito mais bacana, legal? Bom, para você concorrer ao kit de cordas Elixir, mais o boné e mais uma camiseta igual a essa, basta você cadastrar o seu e-mail no link que está aparecendo aqui no vídeo e também deixar nos comentários por que você merece ganhar esse kit. Esse é o quarto vídeo, é o penúltimo vídeo da série. Já no quinto vídeo, eu vou continuar ensinando sobre groove e também vou revelar quem foi o sortudo que ganhou esse kit. Legal? Então, te vejo no próximo vídeo. Boa sorte, até mais!